Acordar da cidade de Lisboa, mais tarde do que as outras. Acordar da Rua do Ouro. Acordar do Rocio, às portas dos cafés. Acordar. E no meio de tudo agar, que nunca dorme. Como um coração que tem que pulsar através da vigília e do sono. Toda a manhã que raia sempre no mesmo lugar. Não há manhãs sobre cidades, ou manhãs sobre o campo. A hora em que o dia raia, em que a luz tremece a erguer-se, todos os lugares são o mesmo lugar. Todas as terras são a mesma. E é eterna em todos os lugares a frescura que sobe por tudo. Uma espiritualidade feita com a nossa própria carne. Um alívio de viver de que o nosso corpo partilha. Um entusiasmo por o dia que vai vir. Uma alegria por o que pode acontecer de bom. São os sentimentos que nascem de estar olhando para a madrugada. Seja ela a leve senhora dos cumes dos montes, seja ela a invasora lenta das ruas das cidades que vão leste a oeste, seja a mulher que chora baixinho, entre o ruído da multidão em vivas, o vendedor de ruas que tem um pregão esquisito, cheio de individualidade para quem repara, o arcanjo isolado, escultura numa catedral, serins fugindo aos braços estendidos de pã. Tudo isto tende para o mesmo centro. Busca encontrar-se e fundir-se na minha alma. Eu adoro todas as coisas. E o meu coração é um albergue aberto toda a noite. Tenho pela vida um interesse ávido, que busca compreendê-la sentindo-a muito. Amo tudo. Animo tudo. Empresto humanidade a tudo. Aos homens e às pedras, às almas e às máquinas, para aumentar com isso a minha personalidade. Pertenço a tudo para pertencer cada vez mais a mim próprio. E a minha ambição era trazer o universo ao colo, como uma criança a quem ama beija. Eu amo todas as coisas, mas mais do que as outras. Não nenhuma mais do que a outra. Mas sempre mais as que estou vendo, do que as que vi e eu verei. Nada para mim é tão belo como o movimento e as sensações. A vida é uma grande feira e tudo são barracas e saltimbancos. Penso nisto, enterneço-me, mas não sossego nunca. Tão lírios e rosas também. Tão rosas e lírios também. Crisântemos, dálias, violetas e os girassóis acima de todas as flores. Deita-me as mancheias por cima da alma. Dá-me rosas e lírios também. Meu coração chora na sombra dos parques. Não tem quem o console verdadeiramente, exceto a própria sombra dos parques, entrando na alma, através do pranto. Dá-me rosas e lírios também. Minha dor é velha como um frasco de essência cheio de pó. Minha dor é inútil como uma gaiola numa terra onde não há aves. A minha dor é silenciosa e triste como a parte da praia onde o mar não chega. Chego às janelas dos palácios arruinados e cismo de dentro para fora para me consolar do presente. Dá-me rosas e lírios também. Mas para mais rosas e lírios que me dês, eu nunca acharei que a vida é bastante. Faltar-me-á sempre qualquer coisa. Sobrar-me-á sempre do que desejar. Como um palco deserto. Por isso não te importes com o que eu penso. E muito embora o que eu te peça te pareça que não quer dizer nada, minha pobre criança tísica, dá-me das tuas rosas e dos teus lírios. Dá-me rosas e lírios também. Acordar da cidade de Lisboa mais tarde do que as outras. Acordar da Rua do Ouro. Acordar do Rocio às portas dos cafés. Acordar. E no meio de tudo agar que nunca dorme. Como um coração que tem que pulsar através da vigília e do sono.
Toda a manhã que raia sempre no mesmo lugar. Não há manhãs sobre cidades, ou manhãs sobre o campo. A hora em que o dia raia, em que a luz estremece a erguer-se, todos os lugares são o mesmo lugar. Todas as terras são a mesma. E é eterna em todos os lugares a frescura que sobe por tu. Uma espiritualidade feita com a nossa própria carne. Um alívio de viver de que o nosso corpo partilha. Um entusiasmo pelo dia que vai vir. Uma alegria pelo que pode acontecer de bom. São os sentimentos que nascem de estar olhando para a madrugada. Seja ela a leve senhora dos cumes dos montes, seja ela a invasora lenta das ruas das cidades que vão leste a oeste, seja a mulher que chora baixinho, entre o ruído da multidão em vivas, o vendedor de ruas que tem um pregão esquisito, cheio de individualidade para quem repara, o arcanjo isolado, escultura numa catedral, serinhos fugindo aos braços estendidos de pão. Tudo isto tende para o mesmo centro. Busca encontrar-se e fundir-se na minha alma. Eu adoro todas as coisas. E o meu coração é um albergue aberto toda a noite. Tenho pela vida um interesse ávido, que busca compreendê-la sentindo-a muito. Amo tudo. Animo tudo. Empresto humanidade a tudo. Aos homens e às pedras, às almas e às máquinas, para aumentar com isso a minha personalidade. Pertenço a tudo para pertencer cada vez mais a mim próprio. E a minha ambição era trazer o universo ao colo, como uma criança a quem ama beija. Eu amo todas as coisas, mas mais do que as outras. Não nenhuma mais do que a outra, mas sempre mais as que estou vendo, do que as vi ou verei. Nada para mim é tão belo como o movimento e as sensações. A vida é uma grande feira de barracos e saltimbancos. Penso nisto, entorneço-me, mas não sossego nunca. Dá-me lírios, e rosas também. Dá-me rosas e lírios também, crisântemos, dálias, violetas e os girassóis, acima de todas as flores. Deita-me as mancheias por cima da alma. Dá-me rosas e lírios também. Meu coração chora na sombra dos parques. Não tem quem o console verdadeiramente. Exceto a própria sombra dos parques, entrando na alma, através do pranto. Dá-me rosas e lírios também. Minha dor é velha como um frasco de essência cheio de pó. Minha dor é inútil como uma gaiola numa terra onde não há aves. E a minha dor é silenciosa e triste, como a parte da praia onde o mar não chega. Chego às janelas dos palácios arruinados e cismo de dentro para fora para me consolar do presente. Dá-me rosas e lírios também. Mas para mais rosas e lírios que me dês, eu nunca acharei que a vida é bastante. Faltar-me-á sempre qualquer coisa. Sobrar-me-á sempre de que desejar. Como um palco deserto. Por isso, não te importes com o que eu penso. E muito embora o que eu te peça te pareça que não quer dizer nada, minha pobre criança tísica, dá-me das tuas rosas e dos teus lírios. Dá-me rosas e lírios também.